Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo? Hoje é a véspera da nossa mudança. Estamos já de caixas arrumadas, tudo quase pronto. Falta só desmontar algumas coisas, tipo a cama do Ruben, né? Que é essa aqui de madeira, e o nosso guarda-roupa. E eu vim aqui dar notícias, né? Porque o último vídeo já tá com alguns dias, então hoje eu vim aqui compartilhar com você um pouquinho da palavra de Deus. Eu quero compartilhar um versículo que está em Provérbios 4, 25, que fala sobre a sabedoria. Diz assim: olhem sempre para frente, mantenham o olhar fixo no que está diante de você. Veja bem por onde anda os seus passos e serão seguros. Não se desvie nem para a direita nem para a esquerda. Afaste os seus pés da maldade. No versículo 23 diz assim: acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende toda a sua vida. Acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende toda a sua vida. Eu lembro que no meu aniversário de 15 anos, teve uma cerimônia e algumas amigas da época leram versículos para mim. E um versículo que marcou, se eu não me engano, foi até a Aline. A Aline era uma amiga da época, muito amiga, por sinal. E se eu não me engano, esse versículo quem leu para mim foi a Aline. Acima de tudo, guarda o teu coração, porque dele depende toda a tua vida. E é verdade, as nossas emoções. Quando nós agimos pela emoção, nós estamos colocando em risco toda a nossa vida. Quando nós entregamos a nossa vida, as nossas emoções, o nosso coração nas mãos de Deus, ele nos diz o quê? Em seguida, veja bem por onde anda e seus pés estarão seguros. Não se desvie nem para a direita nem para a esquerda. Afasta os teus pés da maldade. Afasta os teus pés da maldade. Os nossos caminhos serão bons se nós entregarmos a nossa vida a Jesus. Na vida do crente, na vida do servo de Deus, acontecem dificuldades. Porque Deus nos disse, nos avisou que nós passaremos por momentos de aflição. Mas Ele também nos disse: tem bom ânimo, se alegra, porque eu venci o mal e você também vai vencer. Nós vencemos o mal, porque Deus, ele nos garante que estará conosco. Mas ele nos ensina aqui em Provérbios que nós precisamos guardar o nosso coração, guardar as nossas emoções. A nossa mudança, ela era para ter sido feita há uma semana atrás, mas nós agimos pela emoção e atrasamos o agir de Deus. Estava tudo caminhando bem, tudo em direção ao que Deus tinha para nós, e nós tentamos agir do nosso jeito. Nós tentamos fazer da nossa maneira, porque nós temos esse defeito de tentar fazer do nosso jeitinho. Ah, vou melhorar aqui, vou mudar aqui. E quando isso foge da vontade de Deus, atrasa as promessas que Deus tem para as nossas vidas. Então, se você tem uma promessa nas mãos de Deus, não atrase, não mexa, não coloque a mão. Se você tem uma promessa, Deus te prometeu, ele vai cumprir. Tudo que você precisa é continuar caminhando, observando os seus passos e se afastando do mal, que na hora certa Deus vai providenciar e vai acontecer aquilo que tu tem orado, aquilo que tu tem esperado. Ontem a gente foi na nossa nova cidade. Eu não comentei ainda onde é que a gente vai morar. Eu comento agora? Eu digo agora, eu vou contar agora. Nós moramos, não moramos em Fortaleza, moramos numa localidade próxima de Fortaleza e nós iremos agora para outro lugar. Nós iremos morar no Maranguape, a nossa nova cidade é o Maranguape. Se você conhece, comenta aqui embaixo o que você acha de Maranguape. Se você mora em Maranguape, comenta aqui embaixo para mim. E se você não conhece, comenta também. Não, Karine, nunca ouvi falar nesse lugar. Que você vai, a partir de agora, conhecer Maranguape com a gente. A gente foi ontem resolver a internet, porque como eu faço vídeo, como eu tô aqui sempre com você, eu não queria
parar de compartilhar com você. Então, o meu esposo, ele é uma bênção, o Isaías, e ele se preocupou logo com isso, que tinha que ter a internet. E ele falando lá com o rapaz, eu achei tão assim, tão importante assim, o valor que o Isaías dá ao YouTube, ao Instagram, a eu estar com você, que o rapaz disse, não, vai demorar 2 dias, 3 dias. Aí ele disse, não, a minha esposa não pode ficar nem um dia sem internet, porque ela tem um compromisso na internet. Então eu fiquei muito feliz quando eu vi ele falar aquilo, que ele valoriza o nosso compromisso aqui no YouTube. E terão muitas, muitas bênçãos para compartilhar, eu creio. É, a gente foi ontem no shopping, né? Como eu tava falando, resolvi a internet. E a Belinha tá muito feliz, muito eufórica, foi também com a gente. E ela gravou um pouquinho lá do shopping. Nós ficamos só no primeiro piso, nós não subimos. Lá tem cinema, tem restaurante, mas nós não subimos. A gente foi só resolver o negócio da internet mesmo e voltamos. E eu gravei um pouquinho para ficar guardado, para compartilhar com você, né, essa trajetória da nossa vida. Nós estamos assim contando os minutos para chegar a hora da nossa mudança para nossa casa. Esse apartamento, ele foi bênção na nossa vida, como eu já falei, ele foi um presente de Deus. E nós estamos felizes. Eu estava conversando com Isaías, que eu sinto como se eu tivesse com o tesouro que Deus entrega. E tem aquele versículo que fala, né, que o dono entrega um tesouro para o trabalhador cuidar. E quando ele volta, ele pergunta: você multiplicou esse tesouro? E um tem um tanto, o outro tem e o outro guardou. Não, eu enterrei o tesouro que o Senhor deixou para mim. E eu sinto que esse lugar foi um lugar de bênção. E você vai entender depois, quando eu contar o que vai ser desse apartamento, que nós estamos multiplicando esse tesouro. Foi bênção e nós estamos multiplicando para uma bênção ainda maior, abençoando quem vai ficar aqui também. Nós estamos assim muito, muito felizes, gratos ao Senhor por tudo que tem acontecido. Nossa casa não é uma casona, não coloco muita expectativa, mas é a nossa casinha, é o nosso cantinho que Deus tem nos dado. E eu creio que ele está no controle de tudo, que vai ser uma bênção, que vai ser um novo tempo na nossa vida. É um lugar muito tranquilo, é um lugar onde a gente pode ouvir os pássaros cantando. É um lugar muito bonito, muito verde. O tempo é outro tempo, o vento é um vento da natureza. Então, quando a gente entrega a nossa vida nas mãos de Deus, quando a gente decide entregar as nossas emoções para ele nos direciona ao local certo, ao lugar seguro. Como eu sempre falo, faz um tempo já que eu não falo esse versículo que eu sempre dizia, né? Eu vou dizer agora para você o que eu tô sentindo de dizer. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará por você. Eu vou soltar agora aí os videozinhos rapidinho da gente lá no shopping. E tem no final do vídeo também o nosso novo mercado, né? A gente fazia compra no Assaí, mas vai ficar longe pra gente. Então nós vamos agora fazer compra nesse outro supermercado. Se você conhece esse supermercado, comenta aqui embaixo também. Tem que assistir pra poder ver, tá? Então agora a gente vai assistir a outra parte aí. Cuida! Curte o vídeo e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Tchau! Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Dia de casa. Bora para mais um vídeo. Nós estamos aonde? No shopping. No novo shopping. Novo não. No shopping da nova cidade. Viemos fazer o quê, Rubinho? Bela, responde. Vê nada. Viemos colocar internet lá em casa. O que que você pensa sobre isso? Responda aqui, não fuja não. Viu? Hum? Não quer responder. Então, gente, bora mostrar, bora gravar mostrando alguns lugares. Agora vai mostrar algumas lojas aqui de baixo, só nesse andar, peraí. Mostrar o look da Isabela, vai pra lá. O look da Isabela é de Sonhos de Liz, a loja que enviou pra ela esses dias. Olha como ela tá chique, recebidos. Mais longe, mais longe. Pronto, gente. Olha como ela tá linda. Gente, ficaria bonito com o tênis. Só que eu Ela gostei veio mais dessa que desandada. Ali tem um Boticário, Casa eu falei. Eu quero Pio. mostrar, Ela vai mostrar, peraí. eu vou mostrar com mais detalhes. Tá. Bora. E olha, a gente tá nesse canto aqui, ó.
Rubem tá aqui, a gente tá aqui, olha, tipo em uma lanchonete, só que não tem nada. Vou começar por aqui. Mãe, eu vou começar por aqui, tá? Tá, gente, aqui tem um negócio de capinha, essas coisas. Celular aqui. Ó. Essas coisas. Celulares. Então, vou começar por... Gente, eu vou começar por essa loja aqui, olha. Calma aí. Gente, é só... Gente, aqui tem algumas coisas, olha. Tipo máquina de lavar, máquina, batedeira, essas coisas de cozinha. Também de lavar roupa e essas coisas. Gente, lembrando que eu só posso ir em alguns lugares, tá? Só vou mostrar alguns lugares aqui da loja. Não é todos. Até aí não é loja, não é um shopping. Alguns lugares, porque eu não posso ir em todo lugar. Aqui tem algumas coisas, né? Gente, eu não vou até o fundo, tá? Porque tô sozinha. E... aqui, olha, gente. Então, gente, eu vou lá, voltar lá pra assistir. É porque tem depois. Gente, eu não sei o que é isso. Então, bora lá. Que lindo! Gente, isso daqui é aquele negócio lá de cafeteira que faz cappuccino, essas coisas. Então, bora pra outra coisa. Oi, gente, tá aqui, olha. Nome da loja. Bem, vou vir por aqui. E agora vamos pra ali. Essa loja aqui, olha. Aí. Tá. Ai, gente, não tá focando. Foca, focou. Essa loja aqui, ó. Assim. Já vai fechar. Hã? Tá ali. Então a gente já vai fechar aqui. Posso mostrar só algumas coisas? Pode. Aqui, olha. Aqui. Aqui. Aqui tem o espelho, olha. Aqui. Gente, aqui não é tão grande assim também, não. Aí, deixa eu sair isso mesmo. Como se só tem lugares? Então, gente, eu vou acabar por aqui, tá? Porque... bora? A loja que eles quiseram vir.